pessoal, eu tenho uma notícia pra vocês. Esse aqui não é o Scooby verdadeiro. Ele latiu para um gato, enfrentou o medo e fez erra para um biscoito Scooby e rosnou pra mim. Pra mim parece o Scooby, salsicha. Gente, confia em mim. Só tem duas coisas que eu entendo. Scooby-Doo, Scooby-Doo. Entendeu agora? Férias, meus orques. Tão sossegado, tão pacato, tão perto do perigo. Minha Nossa Senhora, vejam só quem está do outro lado. Eu sei muito bem como é isso, maninha. Até há pouco tempo eu também tinha um lar. Mina do Eco era o nome. Nós lebres vivemos lá por várias e várias gerações. Até que um ladrão de latifúndio mudou pra lá e expulsou todo mundo, que nem cachorro com sarro.